Hey, gente, tudo bem? Today we are going to look at another verb tense from the indicative mood, okay? Pretérito perfeito composto. Pretérito perfeito composto, in English, is the equivalent is the present perfect, okay? So, what does the present perfect in English express? So, you can use the present perfect to talk about something that happened in the past, but you don't specify when. So, for example, oh, my brother has bought a new car. So, it happened in the past, but you don't say when, okay? Or it can mean something that started, an action that started in the past and continues in the present. So, for example, I have studied a lot lately, okay? So, I studied last week, I studied the week before, and I am still studying. So I have studied a lot. So in Portuguese, it's the second use that we are going to see, okay? You cannot use the pretérito perfeito composto to indicate an action that took place in the past and you don't specify when. You can only use it in Portuguese when an action started in the past and continues in the present, okay? So the form, it's the same thing as in English, okay? You are going to use the verb to have, okay? Verbo to have no presente do indicativo, mais o verbo principal no particípio passado. Então, what's the verb to have? Ter, okay? Então, eu tenho, você tem, ela tem, ele tem, nós temos, vocês, eles e elas têm, com acento circunflexo no E. And then the main verb is going to be in the past participle. So here, you don't need to worry about plural, singular, feminino, masculino, okay? It's always going to be masculine singular, okay? So you don't have to worry about it. So whenever you use the verb ter, the past participle, you don't have to worry about it, okay? You have to worry about the participle when you were talking about results of an action. For example, ele fechou a janela. A janela está fechada. Or in the passive voice, okay? Leonardo da Vinci pintou a Mona Lisa. A Mona Lisa foi pintada por Leonardo da Vinci, okay? But now with this verb tense, no worries about the past participle, okay? Então, eu tenho falado muito, você tem estudado muito, nós temos escrito muitos trabalhos para história, por exemplo, okay? Eu não tenho dormido bem, okay? Muito fácil. So, this is the use, okay? Uso para descrever uma ação que inicia no passado. So, to describe an action that starts in the past and continues in the present, okay? Então, começa, inicia no passado, começa no passado e continua no presente. Por exemplo, minha mãe comprou muitas coisas pela internet no ano passado e continua a comprar. Então, she bought a lot of things on the internet last year, and she continues to buy. So how are you going to express this idea in Portuguese? You're going to use presente pretérito perfeito composto. Minha mãe tem comprado muitas coisas pela internet. Okay? And so remember that you're not going to say when. So now you are going to do these exercises. Eu não viajei muito no ano passado e continuo a não viajar. So I didn't travel a lot last year and I continue not to travel. So what are you going to say? I have not traveled. And usually you use the adverb lately, okay? I haven't traveled lately. So in Portuguese, lately is ultimamente, okay? It's a false cognate. It does not mean ultimately, okay? Então, eu não tenho viajado muito. So, do not mention when, okay? If you mention when, you have to use the simple past, like the sentence in the original form. Eu não viajei muito no ano passado. E continuo a não viajar. Então, eu não tenho viajado muito, okay? And if you want to add lately, ultimamente. It's not ultimately, okay, gente? É uma falsa cognata. Nós estudamos muito no semestre passado e continuamos a estudar. Então, nós, acento agudo no O, nós temos
And then, now the verb estudar in the past participle. Nós temos estudado muito. Ponto, ok? Ponto final. Nós temos estudado muito. Do not say last. It's the same thing in English. I have studied a lot last year. Ok? Nós temos estudado muito. If you want to say lately, ultimamente. Ultimamente. So, ultimamente is this, you know, keyword that you know you have to use the pretérito perfeito composto, ok? A sociedade brasileira mudou muito na década passada e continua a mudar. So, Brazilian society changed a lot in the past decade, and it continues to change. So, Brazilian society has changed a lot, ok? Então, a sociedade brasileira tem mudado muito ultimamente. O desemprego nos Estados Unidos caiu no ano passado e continua a cair. So, unemployment in the US fell last year and it continues to fall. Então, o desemprego nos Estados Unidos tem, because it's singular, right? O desemprego singular, tem caído. The verb cair, né? The past participle, caído. Tem caído muito. Eu escutei muita música brasileira no mês passado e continuo a escutar. So I listened to a lot of Brazilian music last month and I continue to listen. So, eu tenho escutado, o verbo escutar é regular, eu tenho escutado muita música brasileira ultimamente. Eles não escreveram muito no mês passado e continuam a não escrever. So they didn't write much last year and they continue not to write a lot. Então, eles não, o verbo ter no plural, acento circunflexo no E, eles não têm. O verbo escrever é irregular, participio passado. Eles não têm escrito. Eles não têm escrito muito ultimamente. Ultimamente. Eles não têm escrito muito ultimamente, né? They haven't written much lately. Eu não tive tempo para estudar na semana passada e continuo a não ter tempo. So I didn't have time to study last week and I continue not to have time. Então, eu não tenho tido tempo para estudar ultimamente. Ok? Fácil, né, gente? Obrigada, até a próxima!